O juiz deu vantagem para o Liverpool. O Hinaldo, bem, o passe foi cortado no meio do caminho. Jordan Henderson, Salah tem a bola. Finalização forçada, corta, bizarro. Vai ser só tiro de meta. Não tinha ângulo para finalizar e não levou perigo nenhum. Estragou o ataque. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. E ele espera, tem a bola. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Henderson. Roberto Firmino. Fabinho. Vamos ver esse ataque do Liverpool. Salah. Subiu a bandeira, impedimento está marcado. E agora a bola mudou de lado. Pinta maravilhosa. E o cruzamento não deu em nada, tira a defesa. Olha o levante do goleiro. A bola foi bem cruzada e ele tirou o perigo. Grande Kevin, que Deus te dê um ótimo lugar, vai sempre fazer falta. Se liga, é mais ou menos assim. Infelizmente tu se foi, eu não consigo acreditar. A vida é mesmo um sopro, saudades você vai deixar. E na quebrada era atração, e pra sempre será. O que falar dessa lenda viva, que o funk sempre vai se recordar. O céu hoje tá em festa, pois o Kevin foi pra lá. No mundo só restou a saudade, no fone os hits pra lembrar. Daquele pivete que era inspiração, como não lembrar desse monstrão. O menino que encantou a quebrada, mostrando sua superação. Como vai ser sem você agora? O funk tá de luta e hoje chora. O famoso esquece da internet, partiu pra um mundo sem volta. O mundo hoje chora sua falta, até agora é impossível acreditar. A vida é mesmo surpreendível, basta um sopro pra que tu não mais exista. Por isso a gente tem que dar valor, falar o quanto ama sem parar. Porque nunca sabemos o amanhã, e talvez muito tarde pode estar. Então valoriza enquanto pode, abraça enquanto pode abraçar. Porque a única certeza da vida é que um dia a terra vamos deixar. É que um dia a terra vamos deixar. Muito escuro, você é louco. Mano, o que é isso? Caralho, viado! Apaga lá, apaga, apaga lá. Fala galera, eu sou o Vlad, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou fazer uma coisa totalmente diferente do que eu realmente faço aqui no canal. Mano, tô aqui com três amigos que eu vou mostrar daqui a pouco pra vocês. E a gente vai fazer uma coisa, como você já leu no título desse vídeo, mano, meio sinistra, né? Tipo, uma coisa que eu nunca fiz na minha vida, velho. Mas vamos ver o que isso vai dar. E antes do vídeo começar, clica no botão vermelho que tá embaixo na sua tela e se inscreva nesse canal e faça parte dessa família. E deixa o like também, senão você vai esquecer no decorrer do vídeo. Porque, mano, vamos ver isso aqui, né? Vou mostrar os moleques que tá aqui comigo. Pô, se apresenta aí, mano. Salve, Eric MCZ no Instagram. Salve, Nico. Nico foi no Instagram. Salve, Guilherme Eugetson. Eugetson no Instagram. Você é o bichão mesmo, hein, doido? É o bichão, hein, doido? E aí, você tá preparado, Nico? Rapaz, eu tô topando subir. Preparado é outra coisa. Deixa eu mostrar uma coisa. Quebrou o trabalho de mim. E você, Eric, você tá preparado, mano? Não.
Então, velho, Quaresma. Quaresma, né, velho? Isso é louco. Foi fone, foi fone. Você tá preparado, Gui? Eu não, velho. Por quê, moço? Tem nada lá não, rapaz. Não tem nada, mas você tá como é que eu sou, velho. Pois é, mano. Essa praga, esse menino aqui faz um filme de terror esses dias, mano, na freira. Você tá doido? Mano, olha só, não tem ninguém na rua, não tem ninguém na rua. Mano, não tem nada na rua, nada, só a gente, velho. Só a gente aqui. E o morro pra subir pra lá, tipo, é isso que tá atrás do Nico aqui, tá ligado? Vocês vão ver. Vamos lá, galera. Vocês estão com medo? Não, fala a real, vocês estão com medo? Já é a segunda vez que eu faço, mano. Eu não estou com medo. Mas a última vez eu desci correndo. Tá? É, mas a última vez era que horas? Que horas são agora? Que horas são agora? Olha, mostra aqui, na câmera. Que horas são? Peraí. São, tá dando pra ver direito. 11h43, mané. 11h43 da noite. Olha lá, ó. Você tá armado. Você tá armado aí? Eu tô, viado. Então, gente, vamos subindo aqui. Bicho, vai pegar, mano, na moral. Eu vou ser sincero com vocês. Não tô com medo, não. Eu tô cagado, time. Não tô com medo, não, mano. Não tô com medo, não. Tem nada lá, não, filho. Tem nada. Não tô com medo, mano. Daqui lá em cima, mais ou menos, uns 5 minutos. É, 5 minutinhos de subida. Eu vou mostrar pra vocês. Eu aposto que a gente vai descer em 30 segundos. 30? Mas vocês estão escutando aí? O cara já tá com medo antes da gente começar a subir o morro. Gente, então beleza. Vamos subir aqui esse negócio aqui. Celo. Amara. Vem. Vem, Amara. Meu Deus. Vem, Amara. Amara, vem Amara. Vamos ver. Assim, eu sei que esse vídeo vai ficar
bem merda, é só pra mim me apresentar mesmo, então... Vai ficar muito, muito merda, eu tô sem assunto nenhum. Então, eu não vou gravar nenhum vídeo falando sobre nada, é mais pra mim me apresentar mais. Eu vou falar depois, nos outros vídeos, porque eu ainda não tenho muita intimidade com a câmera. Ela não gosta muito de mim ainda. Vocês vão ver. Gente, é isso. Valeu por tudo. Ó, não esquece de deixar o like se você gostou. Não falei nada, ficou bem merda, mas é isso. Pausa. Não, fala sem segundo. Ok, mas não se esqueçam. De deixar o like. Amora! Amora! Cabe aqui em cima! Cabe aqui em cima! E aí, Brian, dá um sorriso. Beleza? Vem, amor. Vem, amor. Vem. Vem, amor. Ela trava assim mesmo. Vou trazer ela aqui. Vem aqui na areia. Aqui na areia, minha filha. Não, não, não. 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 Tá gravando ali, tá? Tá gravando ali. Amora! Dá um corte aí, rapidão. Bora. Já começou? É, amor. Engraçado que ela também chama a Amora. A outra minha cachorra aí também chama a Amora. Quem repostou foi Giovana. Sei lá, Giovana. Ah, deixa ela repostar. Repostar? Olha, tá gravando. Tá lá de fora e não me gravando meu vídeo. Foi que vamos. Aí você já viu? Não, mas é o bicho é safado, né? Idiota. Caraca! Ah, vou colocar o pi. Esse eu ia colocar o pi. Realmente mordeu! Bem-vindos a mais um. A mais um caçador de lendas. Fala, rapaziada. Beleza? Eu fui convidado aí do Brian Richard, tá ligado? Mas vai entrar como vocês estão vendo aí no cemitério do lado. Ali tá até fechado, mano. É só empurrar ali e abrir, entendeu, rapaziada? Mas não tá com nenhuma tipo de proteção, sabe? Só que aí tá tudo na mão de Deus. Você tem Instagram? Eu tenho Instagram, mas não vou passar, né? O meu tá aqui na tela e no link da descrição. Bora. Rapaziada, bota muito, muito like aí, rapaziada. Merecem. Negócio aqui, tá ligado? E aqui, rapaziada. Falar uma coisa, quando vocês vão lá, Cuba, nunca chuta, tá ligado? Por causa é que... porque... Mano, se já pensou uma macumbeiro pegar e chutar nossa brilha, nós ia gostar? Não. Então, rapaziada, respeita aí a religião de todo mundo, tá ligado? Sim. E vamos lá. Rapaziada, tô entrando aqui, né? Tá ligado? Rapaziada, né? Não tem nenhum tipo de equipamento, tá ligado? É só nós. E o que quer fazer? Caraca, velho. Se liga, pra lá não tem ninguém enterrado. Só pra cá. É, meia bomba. Tipo, os caras vêm aqui, tipo, eu só tô aqui, pessoal. Aham. Que isso, velho? Bora correr então. Cinco bem? Cinco beleza?
adotando no time essa nova forma de saudação para começar o dia bem, o dia confiante. Fala, meu xerife, tudo beleza? Cinco, beleza. Vamos nessa, meu time? Cinco nessa? Olha o homem aí. É cincóis, mano. Olha o meu filho aí, Olha o babyface de volta, rapaz. Cinco bem? Cinco bem. Tudo cinco, chefe. Tudo? Cinco bem, Maguila. Tudo cinquinha. Cinco bem? Fala, meu querido. Eita, eu tô atrasado. Chegou atrasado por quê, rapaz? É que eu tava sincronizando meu iPad. Ah, moleque. Beleza. Fechou aí? Fechou aí, mano? Pode cincar? Então, beleza. Ah, pra fora. Perdeu, só. Vai embora. Vou te abandonar. Abdominal tá aqui. Não, cara. Aí, tu ia falar uma parada dele. Aí, vai, galera, o Miteiro já tá pra cirurgia capilar marcada. Vai ficar top. Vai tirar a cabelo de quem? É? Ele vai tirar a cabelo de quem? Ah, do homem lindo. É o cabelo mais bonito, sedoso, grisalho. O cabelo dele é tão forte que... Pô, meu irmão, é lindo. É alfazema, é ceramida. Homem lindo é muito forte. Pode bater, pode bater. Ah, que foi isso? Samba. Eu não sei se bater, não. Nada. Pode ir, pode ir. Ué, vocês estão batendo? Toma. Ah, para. Toca. Que isso? Para, Aldir. Cala a boca. É a tabuada do 5 a cada toque na bola. Se errar, porrada. 5 vai 5, 50. Nossa, que qual foi? É o que foi? Tá errado. É o que? Burrão, hein? 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. I don't know what you're talking about. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 5, 49. Ih, ela atrapalhou. Quem foi que falou? He's cheating, man. He's cheating, man. Hey, dude, não foi eu, não. O que vocês estão falando, mano? Você vai morrer até o Natal. Não foi o que falei, não, mano. Vocês estão entendendo o que o Bruno Smith está falando? Oh, tá porrada que ele tem. Au, au, au. Ei, babyface. Fala aí. Quê? Fala alto. Irmão de casa. Por que, irmão de casa? Você. Não, do grupo de risco pra sair daqui. Atrás, aí, grava aí. Já tô gravando já. Não, tá certo, você tá indo certo, vai.
Felipe aí! E Daniela? Ela tá melhor que eu. Tá melhor, fica tranquilo, você tá melhor que eu. Tá, falando que tá melhor. Não, tá sim, ó, tá sim. Eu passei uma dificuldade de virar, você tá virando melhor. Só fica calmo. Eu tô bem, pode ficar calmo. Levanta, você sabe. Levanta o viseiro, meu Deus. Tosse, pessoal, ali, ó. Aí, Arthur, volta agora. Vou falar pra mamãe, você tá fudido. Para, Braís. Ó, oh, mas ele vindo sozinho. Eu creio que sozinho. O menino ficou lá. Deixa eu ver se... Mano, cadê aquele túmulo que eu vi um negócio estranho? Mano, peraí. Mano, que coisa estranha, velho. Se vocês verem coisa estranha, hein, me manda no Instagram. Cumpri minha promessa aqui. Não esquece. Entrei. Vejo. Vai estar a principal aqui. Vou voltar porque tem gente me chamando lá. Então, Deus é conosco. Mano, tinha uma luz vermelha aqui, só que eu não sei pra onde, velho. Dava pra ver de lá. É tiro? Mano, é tiro, velho. Escuta o barulho de tiro. Ainda é nóis, coro come. Aqui pra mim você vai apanhar. Sua rima não é boa, seu freestyle nem cachorro. Na verdade você nem falou, você só gaguejou. Ah tá, pode ir pra que eu vou te mostrar como é que se rima de verdade. Vem comigo aprender que eu vou te ensinar. Pode começar, te dou a honra. Bom. Eu vou falando, aqui sempre é. A sua namorada só te aceitou porque ela ficou com dela. Olha só como eu vou aqui na minha improvisação. Ela viu que tava gravando, ela aceitou. Ah, eu não vou fazer ela passar vergonha na gravação. Ah tá, pera aí, pelo menos eu tinha namorada. E você, até nem vou falar nada aqui não. Você vai passar vergonha na câmera. E agora pode estar aqui, é uma rima, eu vou mandar seu ar. Sua voz nem encaixou no beat,
vamos assumir. Você é meu fã e não sabe nem rimar no frio. Família, é isso aí. Ajuda todo mundo. Eu falo então quem segura, quem segura essa guria. Numa discussão e também atitude poesia. Fogo de bobeira com você. Olha só, eu digo hoje eu não sei o que fazer. Eu tento te explicar, tento te ensinar, mas na verdade eu tenho muito mais pra aprender do que chupar. Eu tenho falar enquanto eu te ensinando. Na verdade, Coreia, eu falo aqui do coração. Mano, você tá filmando, toma esse mesmo dia que tamo gravando. Tamo gravando uma guria que vai ser sucesso em todo o Brasil. Vai rolar onde ele progresso. Trabalheira e sou roubeira. Hoje é sábado, deixa ela rima até segunda-feira. Até segunda-feira não, meu rap é agora. Na improvisação, se deixar isso aqui não vai acabar nunca não. Isso aqui é minha essência, isso aqui é meu coração. A rima pra mim é tudo que eu tenho na minha vida. E se ela acabar um dia eu vou morrer, pode crer, meu cria. E olha só, eu sempre te falei, não canto por dinheiro. Eu canto porque isso aqui é o que me faz, mas me mantém. E pode ficar a boca desses políticos, um dia eu vou falar. Vou mostrar pra eles como é que se faz. Ordem e progresso, aqui eu quero mais. Eu luto pela igualdade, pela sociedade que vem então. A gente é geração, vou fazer acontecer então. Eles vão ter que aceitar a menorzinha vencendo. Eu sou da favela e do gueto, e eles estão me vendo. E eu vou falar a boca desses invejosos. E quem desacreditou, não adianta botar o olho no bolso. Agora vai. A humanidade pede ajuda, o planeta conta com a sorte. O governo nos atacando e quem se ferra é o povo. Eles tentam nos calar, tampando a nossa voz. Enquanto o povo se revoltar, nenhum governo para nós. R$7 a gasolina, sem conto o gás. Viver nessas desigualdades, pra mim não dá mais. Minha nação pede justiça, o meu país grita paz. A gente quase se mata pro governo lucrar mais. Pros políticos e pro governo pouco importa a minha opinião. Se revoltam com o gay, mas não abaixo a inflação. Já deu desse jogo sujo, isso precisa mudar. Podem tentar fazer de tudo, mas jamais vou me calar. Mas jamais vou me calar. Mas jamais vou me calar. E só quem gostou faz barulho aí. Graças aos vídeos do Que Tem o Mike 021, eu tenho 1000 seguidores. Obrigado a vocês. Se não fosse vocês, talvez eu não ia postar esse vídeo hoje. Obrigado de verdade mesmo, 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 de coração. Amo fazer os meus vídeos. Quero passar uma mensagem de texto para vocês de Feliz Ano Novo. Hora de receber o ano novo com alegria e esperança no coração. De deixar o ruim no passado e abraçar o futuro com otimismo. Vamos fazer desta virada de ano um recomeço de tudo que é bom, um renova, renovar de sentimentos positivos e um renascer de velhos sonhos. Desejo muita felicidade para este ano, que sejam 365 dias de realizações, sucesso e muita prosperidade. Feliz Ano Novo! 2022 tem mais novidades para vocês, galera. Beijos e abraços e um baita Feliz Ano Novo!